Me chamo Luciana, eu sou engenheira civil. Cursos de inglês, eles falam muito da gramática, né, do vocabulário, essas coisas. Mas o Rich Advanced, ele tem um propósito, que ele é te tirar do intermediário. Então, esse foi o ponto ali que me convenceu. Porque uma coisa é a gente se virar, realmente. Eu já viajei uma vez para o exterior e eu precisei falar inglês e, beleza, me virei. Mas o conversar ali com as pessoas já não fluiu. Então, assim, eu fiz tudo que eu queria fazer, mas o conversar um pouco a mais ali com a pessoa já tinha aquela dificuldade. Então, acho que a proposta do curso me convenceu muito. Eu até ficava com um pouco de receio de não conseguir acompanhar as aulas. Eu falei, poxa, vai estar tudo em inglês se não der certo. Mas aí, na primeira aula, eu vi que dava para acompanhar com o meu nível. E ela explica super bem e tudo mais, então eu acho que foi essa questão do propósito e ver que realmente, porque as aulas também, ela não fica falando só da gramática de forma geral, né? Ela pega no que a gente não sabe mesmo, ela pega naquele detalhe que falta para você alavancar. Então, se a gente quer conversar com alguém, se quer estudar, se você quer ler, você precisa saber muito mais do que o B1, porque o B1 vai fazer a gente se virar e para uma viagem tá tudo certo, vai dar, você vai entender, vai conseguir pedir as suas coisas, sua comida, mas se você quiser conversar profundamente com alguém, buscar material, né, e as outras informações, o B1 não é suficiente. Clareou muito para mim em alguns assuntos que antes eu poderia falar que eu já tinha visto, mas que eu não tinha verdadeiramente entendido. Assim, leitura, por exemplo, então até uma série, vamos falar de série que eu gosto de ler. Aí a gente tá vendo um episódio ali repetido, alguma coisa. Uma coisa é você só escutar, né, e falar assim, ah, ok, tá falando em inglês, você tá acompanhando com a legenda. Mas aí agora tem coisas que eu já vejo por que se encaixou, ou então soa mais natural também. Parece que, de fato, agora se eu escutar, ou se eu tiver que falar, eu vou usar aquela formação, ou então parece que tá realmente entendido, sabe? Sem dúvida nenhuma, então já agregou, vamos dizer. A forma que a Giovanna explica, o material utilizado, eles são muito práticos, mas ali ela não está te explicando a regra em si, ela está te explicando o jeito que você vai falar, o porquê daquilo, mas eu acho que é uma forma muito orgânica. Teve um dia que, uma das primeiras, assim, não lembro se foi a primeira que eu acompanhei, na hora que eu li era quase 10 horas, eu falei, quê? Eu falei, como assim? Porque passou muito rápido, então flui de uma maneira muito boa, é fácil de acompanhar. Pelo fato de ser casal, né, de novo Canadá, né, fica muito atrelada essa ideia que a pessoa vai migrar. E não é só isso. Acho que poderia ser usado assim para todo mundo, porque é um curso que realmente dá resultado, sabe? Então, eu tenho gostado bastante.